vista trabalho, que é a nossa mola mestra, vamos dizer, que é a trabalhar contra ou a favor da extinção da polio, ou contra o vírus da polio. Nós temos a Fundação Rotária e nós temos muitos projetos. Por exemplo, aqui em Santiago nós já fizemos um projeto de uma lavanderia e uma padaria da APAI. Então a gente faz projetos em parceria com, outros países, onde que nós rotarianos entramos com uma parte do dinheiro, outros rotarianos de outros países entram com outra parte e a Fundação Rotária entra com outra parte. E é um dinheiro que é esse da Fundação Rotária, é um dinheiro que nós fizemos contribuição, nós rotarianos fizemos contribuição na Fundação Rotária para ter essa verba para fazer os projetos. Nós temos um projeto aprovado agora no nosso escrito aqui, que é um projeto que eu tive a ideia, pedi autorização e consegui aprovar. É um banco de cadeira de rodas a nível distrital, que nós estamos começando. No nosso distrito nós temos 49 clubes. E aí nós vamos pegar uma verba que é da Fundação Rotária para fazer esse projeto, que é um projeto distrital. E vamos comprar o valor de 18 mil dólares, que é a verba que eu tenho aqui esse ano, tudo em cadeira de rodas, e vamos distribuir para todos os clubes, para nós administrar. Então são trabalhos desse tipo que o Rotary faz, projetos sempre com a intenção de ajudar as pessoas. Esse banco de cadeira de rodas, ele vai ficar, vamos dizer que vai, nós aqui em Santiago, nós no Rotary Clube de Santiago, nós temos mais ou menos umas 30 cadeiras de rodas e uns 30 par de moletas, onde que a gente empresta para as pessoas necessitadas. Essas pessoas usam no momento que elas estiverem recuperadas, não estiverem mais fazendo uso tanto da cadeira de roda quanto da moleta, eles nos devolvem. Se porventura tiver alguma parte estragada, estragou pelo tempo de uso, a gente recupera essas cadeiras de rodas e volta para o banco de cadeira de rodas, onde que vai emprestar para outra pessoa. Então agora nós estamos fazendo esse projeto a nível distrital. Nós temos 24 cidades, que é o nosso distrito, com 48 clubes, 49 clubes. E cada um desses clubes vai ganhar a média de 4 a 5 cadeiras de rodas, que é o que o dinheiro vai dar, esses 18 mil dólares. Eu espero que dê mais, mas não adianta. Inclusive vou comprar direto da fábrica para ser mais barato, para aumentar a quantidade. E esses clubes vão ficar administrando essas cadeiras de rodas da maneira que o nosso clube aqui em Santiago faz. Emprestando, recuperando de volta, se tiver estragado, arrumando, emprestando de novo. E divulgar a imagem pública do nosso Rotary Internacional. Porque não tem outra maneira de ter crescimento sem a divulgação da imagem pública. Aqui em Santiago, a orientação que eu vou passar para as outras cidades, os outros clubes, como nós fizemos em Santiago, através da Secretaria da Saúde. Aqui a Secretaria de Saúde de Santiago, quando uma pessoa que tem necessidade, precisa de uma cadeira de roda ou de um par de moletas, nós emprestamos. Aqui em Santiago tem lojas que vendem cadeira de rodas e que alugam também. Então, pessoas que têm condições financeiras de alugar ou até comprar para os seus familiares que têm cadeira, essas pessoas compram. Nós emprestamos para as pessoas que têm necessidade. Rotary sempre presta serviço para pessoas necessitadas. Também nós temos os projetos a nível de Fundação Rotária, que seriam de grupos de estudos. Nós mandamos, nós temos todos os anos a média de 500 mil jovens fazendo intercâmbio de jovens. Esse intercâmbio, as pessoas se inscrevem, fazem umas provas, tipo de inglês, conhecimentos gerais, conhecimentos de Rotary, e tem um dia, esse ano, como é um ano que a governadoria do Distrito 4780 vai estar em Santiago,
que eu vou ser o governador, nós vamos trazer para cá a seleção do PIGE. O PIGE, que nós falamos, é o Programa de Intercâmbio de Jovens. E vai estar em Santiago, dia, se não me engano, está marcado para o dia 6 e 7 de outubro, nós vamos ter uma seleção desse programa. É, nós temos em Santiago uma menina que veio do Equador, que está morando em casas de rotarianos, vai ficar por 11 meses, é um intercâmbio de longa duração, ela se chama Sofia, é equatoriana. Vamos receber entre outubro e janeiro desse ano, e janeiro do próximo ano, nós vamos receber a menina da Venezuela, que também vem fazer o intercâmbio de jovens, por um ano. E estamos mandando daqui de Santiago, para os Estados Unidos, marco dos Estados Unidos, uma menina, filha do João Batista Castro, Carolina, filha do João e da Maria, está indo para o norte dos Estados Unidos, também num intercâmbio de longa duração, vai ficar 11 meses lá. Esses jovens, eles viajam, vão para o país por um país diferente, aprendem ou melhoram a sua maneira, ou o seu inglês, claro, porque a língua universal. Por outro lado, aprendem a língua que é usada no país. Essas pessoas que vêm para cá, como esses daqui da América Latina, a maioria fala espanhol. Essa menina que está da Venezuela, vem para cá e falam, no país deles, a língua é o espanhol, mas eles falam inglês. Mas eles estão aprendendo o português aqui conosco. Assim que os nossos jovens daqui vão para um país onde a língua é espanhol, eles vão aprender o espanhol lá, mas eles têm que saber o inglês, que é o básico, né? Que é a língua universal.